Bom, a UMIGS é a unidade minimamente invasiva de cirurgia cardiotorácica e vascular. A ideia da UMIGS é criar uma unidade de cirurgia minimamente invasiva que consiga tratar os doentes por vários cirurgiões distribuídos no país, desde o Porto, Lisboa até o Algarve, todos com uma finalidade, portanto, fazer técnicas menos invasivas para os doentes, que vão fazer uma recuperação mais rápida e com menos dor para o doente. Estamos no Hospital dos Lusíadas do Porto. Vamos operar agora um doente, um miúdo com 18 anos, que tem um problema de respiração palmar, chamado hiperhidrose, respira muito das mãos, o que condiciona muito o seu dia a dia. Vamos fazer uma pequena cirurgia minimamente invasiva, em que entramos com uma câmara, colocamos um clipe no nervo, o nervo simpático entre o tórax, e os resultados são imediatos, o doente acaba por ter a mão seca. É uma cirurgia que demora 10 a 15 minutos e o doente vai para casa no mesmo dia. Esperemos que corra tudo bem. Pronto, acabamos a cirurgia do Tiago. Ele está a acordar agora, já foi extubado. Temos já neste momento a mão completamente seca. É imediato o efeito desta cirurgia. E agora, em princípio, vai para o recobro umas horas e à tarde irá para casa. A nível da cirurgia torácica, oncológica, realmente há muitos doentes que muitas vezes não são referenciados para a cirurgia, porque tecnicamente são cirurgias mais complexas ou que requerem cirurgia aberta. Na nossa unidade, neste momento, estamos cirurgiões com muita experiência na cirurgia oncológica minimamente invasiva, nomeadamente o Dr. Diego González Rivas, que integrou a nossa unidade há pouco tempo, e conseguimos, desta forma, dar uma opção cirúrgica, uma opção de tratamento cirúrgico para os casos oncológicos mais complexos, por exemplo, eslives brônquicos ou cirurgia da traqueia, por abordagem minimamente invasiva. Bom, acabamos de realizar a primeira lobectomia subxifoideia por vídeo uniportal numa doente sem intubação orotraqueal. A cirurgia correu muito bem, era uma doente que tinha um problema do lobo médio pulmonar e acabamos por fazer uma pequena incisão subxifoideia, portanto por baixo das costelas, e entramos para poder dissecar anatomicamente o pulmão e retirar. Isto vai provocar menos dores no pós-operatório e menos agressão também na hora da intubação. O Dr. Diego González Rivas, que forma parte da nossa equipa, foi o pioneiro nesta técnica uniportal e está aqui também e foi ele que fez a cirurgia. Sim. Não tem dores? Não. Obrigadíssima e boa continuação de trabalho para os doentinhos ficarem assim como eu, bem dispostos. Obrigado. Necessitamos. Obrigado. Obrigada. A nível da cirurgia, na cirurgia torácica, o Dr. Diego González Rivas juntou-se à nossa unidade, ao UMIGS. Neste momento está a vir duas, três vezes por mês aqui a Portugal para colaborar e para operar os casos mais complexos. A nível da cirurgia cardíaca, o que nós fazemos é tentar também fazer abordagens minimamente invasivas. Por exemplo, a nível da reparação da válvula mitral, em lugar de estar a fazer a esternotomia clássica como abordagem agressiva para os doentes, o que tentamos fazer é uma incisão pequena de lado, com apoio de uma câmara de vídeo, que vai nos ajudar a fazer a reparação da válvula, portanto, com os mesmos resultados da abordagem clássica, mas com uma abordagem minimamente invasiva, que vai ter efetivamente as vantagens destas técnicas minimamente invasivas.
outro lado, a nível da cardiologia de intervenção, em conjunto com vários cardiologistas de intervenção, o que nós estamos a fazer principalmente é dar apoio e participar nas cirurgias de cardiologia estrutural, chamada assim, as conhecidas válvulas percutâneas ou TAVIs. Estas válvulas percutâneas vieram revolucionar também a patologia, por exemplo, da estenose valvular aórtica, porque nós, por uma incisão muito pequenina a nível da varilha, podemos ir com um catéter e implantar uma prótese aórtica na válvula aórtica nativa do doente. Portanto, aquele aperto da válvula aórtica, que sempre antigamente tinha que ser aberto o doente, neste momento, por um catéter e por uma cirurgia que realmente é muito pouco invasiva, conseguimos tratar com o apoio da cardiologia de intervenção, ou em conjunto com a cardiologia de intervenção. Não tens falta de ar nem nada? Não. Não tens, tiramos a drenagem, depois não vale a pena fazer raio-x. Não. E querem ir para casa hoje? Eu quero. Artur, tens PlayStation ou não para jogar? Tens PlayStation? Em casa tenho. Não pode ser. Tá, estava aqui, eu também. Sim. É isso. Pois. Bueno, o muito importante é que agora sim, fisioterapia. Ah, pronto, já estou a tramar. Eu penso que o principal motor que nos move é a inovação, é tratar bem os nossos doentes, tratar com respeito, é poder ajudar, poder fazer cirurgias menos agressivas para os doentes cada vez, é ter a satisfação que os doentes vão ter uma recuperação mais rápida com estas nossas técnicas. E eu penso que temos que caminhar nesse sentido e, sem dúvida, estamos a fazer um bom trabalho.